Passando aqui. E o Jason. E LOL. Vocês estão olhando aqui. Comprimento de onda. Comprimento de onda. É um valor exato que eu vou colocar no equipamento. E aí, na hora que ele fizer a leitura, eu vou pegar só esse valor e jogar numa fórmula para saber quanto tem de proteína. Mas todos eles precisam.